a Linguística Sustentos Profissionais de Letras, na Semana Acadêmica de 2023, certo? Só lembrando da programação da Semana Acadêmica de hoje, além dessa palestra, a gente tem roda de conversa também, a 1h30 às 15, na sala de aula 217. Temos uma aula pública aqui no Solário, também, da 1h30 às 15. E também temos um seminário na 217 durante a tarde também, a programação do no Instagram da Semana Acadêmica de Letras e do CEL também, certo? A lista de presença está passando por vocês, então quem é da URGS assina com o nome e o número do cartão. Se tiver alguém que não seja da URGS, não seja estudante ou funcionário, assina com RG, CPF, os outros dados que pede, certo? Então aqui a gente tem nossos convidados, certo? Temos nossos três professores aqui no Departamento de Linguística. Vocês podem já ter tido aula com um deles. Temos o professor Valdir Flores, a professora Elisa Batiste e o professor Gabriel Otero. Tudo bem, certo? Desculpa. Vou passar a fala para eles, então, para iniciar, certo? Pode. Bom dia de novo. A Eduarda já nos apresentou, é um prazer estar aqui com vocês, atendendo a um convite super gentil do CEL, da Letras, nessa semana acadêmica que tem um mote bem importante, o da formação na Letras e a permanência na área. Então, se o puder passar, acho que dá para botar no modo apresentação também. A pergunta que nós nos fizemos é como nós, da Linguística, atendendo à demanda, poderíamos nos mostrar a vocês em relação a algo que tem muito a ver com carreira profissional, quando nós mesmos somos teóricos. Então, foi essa a questão que nós nos propusemos. E nada melhor do que partir das nossas próprias trajetórias. Pode passar. Isso é para dar uma ideia para vocês, assim, do nosso ontem. E por isso que a gente acha que vocês são a gente amanhã. Nós começamos há um certo tempo, então eu fiz a minha graduação em Letras Português e Inglês na UBS, e cada um de nós vai falar, eu já ia falar pelos três. Naquela época, lá na UBS só tinha essa única possibilidade de língua estrangeira, eu já sabia um pouco de inglês antes de entrar, aí eu fui uma aluna trabalhadora, e a grande descoberta para mim no curso de letras foi a linguística, como a gente vai ver daqui a pouquinho. Eu fiz mestrado aqui na URGS, na época a URGS não tinha nem o doutorado, só tinha o mestrado em literatura brasileira e língua portuguesa. Eu escolhi a língua portuguesa e, como eu concluí em 93, o doutorado aqui só começou em 95, então eu saí para fazer o doutorado na PUC. Lá é Linguística, o nome era Linguística Aplicada, eu acho, mas eu estudei Fonologia lá e Fonologia e Variação aqui na URGS, que foram os caminhos, na pós-graduação, que foram os caminhos que me conduziram. Então, aqui da casa eu fiz mesmo o mestrado a Prisca Zeras. Valdir. Então, eu sou o Valdir, então, que o Eduardo falou. Eu quero inicialmente agradecer a oportunidade de estar com vocês aqui e de poder dividir a mesa com meus colegas que eu admiro tanto. Eu não sou do Departamento de Linguística, eu sou do Departamento de Clássicas e Vernáculas, que é o famoso LET1, né? Então, mas trabalho muito com meus colegas da Linguística, né, do LET3, e fico muito honrado de estar aqui com eles e com vocês. Pois é, eu fiz uma graduação mais ou menos na mesma época que a Elisa. Eu me formei lá nos anos, final dos anos 80. É assim, é a vida. Eu fiz uma graduação apenas em letras. Eu fiz na Unijuí, na Universidade de Juiz. Eu sou de lá. E lá naquela época não tinha língua estrangeira na graduação. Hoje a minha segunda língua é o francês, mas é uma coisa posterior, não tem a ver com a minha formação na graduação. Depois da graduação eu fiz um mestrado, mesmo mestrado que é a Elisa, eu vim da URGS em língua portuguesa, um mestrado que não existe mais. Hoje em dia, inclusive, são raros os mestrados e doutorados no Brasil em língua portuguesa, né? Então eu vim para cá, fiz um mestrado em língua portuguesa e, como não havia doutorado,
É, acho que é mais ou menos o mesmo período que tu. Eu fui para a PUC fazer um doutorado em linguística. Acabei fazendo uma tese lá em semântica. Ah, aqui também, eu estava mais lá em semântica. Então, realmente, eu fui um aluno meio que precoce, assim, né? A Carmen sabe disso, né, Carmen? A gente se encontrou no... A Carmen é do mestrado um pouquinho depois de mim, né? Acho que um ano ou dois depois de mim, né? Eu terminei meu mestrado, meu doutorado eu terminei com 27 anos. E com 28 eu tinha entrado já na UFRGS aqui, já tinha feito concurso. Então eu tô aqui há muitos anos, né? Então a foto mostra, né, gente? É anos 80 a coisa, né? Então vocês acham que o Gabriel tá mais novinho que nós aqui, né? Isso... É, ele é o único desse século, E tu né? De ser vai se mais explicar grande. daqui a pouco o porquê. Então, é isso aí. Bom dia, gente. Obrigado por terem vindo aqui a conversar conosco, nos assistir. Agradeço ao Céu por ter feito o convite. Agradeço a Elisa também por ter organizado a mesa, né, junto à organização da Semana Acadêmica. Foi ela que mais pensou assim, sobre a composição da mesa, nos convidou para trabalhar juntos. É sempre um prazer trabalhar com os colegas tão queridos e competentes. Eu sou do departamento de Elisa, dou aula de linguística. Alguns de vocês já foram meus alunos. Via de regra do conceito básico de linguística, estudos linguísticos 1, tópicos de sintaxe e, eventualmente, estudos linguísticos 2, né? Quando algum colega viaja para fazer pós-doutorado, não pode. Então, eu substituo. Me formei em letras também, formei em letras em 2001, tanto sou deste século como sou Valdir, mas já faz 22 anos, né, que sou formado. E me formei na Unicinos, eu fiz dois cursos, na verdade, eu entrei para fazer letras português e inglês, porque eu já tinha um pouco de conhecimento de inglês, pensei que poderia ser professor de inglês, professor de português, que era o meu objetivo principal na licenciatura. E aí, lá na Unicinos tinha um programa PET Letras, como nós temos aqui, mas na época o programa PET Letras era só para alunos da licenciatura do português, licenciatura simples, e não as duplas. Eu era da dupla, então eu pedi a dupla diplomação, passei a fazer o um curso de português em paralelo com o inglês, que eram só 8, 10 cadeiras a mais que eu tinha que fazer, né? Que é muito diferente. Então eu consegui ser um petiano durante a minha graduação, trabalhei sempre durante a graduação também, mas sempre como bolsista de iniciação científica, ou monitor de disciplina, ou como petiano, e dando aulas particulares de inglês e português, assim, durante a graduação. E durante a pós-graduação também. E depois eu fiz meu mestrado e doutorado em linguística também, Na PUC. na PUC, como Valdir e Elisa. E eu sei que nós três parecemos ter a mesma idade, mas quando eu terminei o mestrado, assim, o Valdir e a Elisa já eram referências para mim, eu já estudava um texto deles. Então, foi quando eu entrei aqui, para mim, né, acho que talvez alguns de vocês façam por isso, de trabalhar com pessoas que são referências de vocês, ou compartilhar espaços acadêmicos, é muito legal. E hoje eles me chamam de colegas, assim, cada vez que eles fazem isso, é uma honra para mim, eles não percebem isso, é uma gentileza para eles, mas eu fico muito feliz de estar aqui nessa mesa, representa um pouco disso. Então, eu também quero mostrar um pouco desse caminho. E a Elisa disse, eu sempre falo isso nas aulas de conceito básico de linguística, né? Vocês, na verdade, vão se formar, eu sempre falo isso que é verdade, vocês vão se formar melhores linguistas do que eu quando me formei. Já saem melhor do que eu. Eu só estou ali dando aula e vocês dando aula porque eu sou mais velho, eu fiz mestrado e doutorado. Daqui a alguns anos vocês vão ter feito mestrado e doutorado, está no nível assim, melhor para cima. E eu também tenho, para terminar, tem um pequeno episódio, assim, uma pequena anedota, que eu estava num congresso de prosódia, na UFMG, uma vez, e uma colega nossa, super experiente, ele conhece muito bem, a Thaís Cristóforo Silva, que é uma referência em estudos de fonética e fonologia no país hoje, organiza o laboratório de fonética articulatória, um site super legal. Ela parou para mim rapidamente, não sei porque deu intervalo, ela passou e me viu assim: Ô, Gabriel, tu tá aqui, não sei o quê. Daí eu disse: Tudo bom, Thaís. Ela disse para mim assim: A tua geração tem que fazer mais do que a minha. E foi embora. Assim, ah, que peso, né? Já fizeram um horror de coisa, cara. Agora. Tem que ir mais longe do que eu fui. Eu disse, tá, vamos tentar, né? Então eu sempre repasso esse peso, essa responsabilidade para os meus Tá alunos. repassando para eles Aí, né? agora? Então,
né, a gente vai pavimentando certos caminhos, né, e vocês vão passando por eles e deixando eles melhores, né, assim como eu, quando fui pegar uns caminhos, já estava pavimentado por outras pessoas, inclusive pelo direito. Então, é isso, vamos falar aqui da nossa trajetória. No caso, essa diferença de década e tal, já significou ele ter tido prática de iniciação científica e ter sido um petiano que eu não... nem existia, né? Então é nessa circunstância, com essa pergunta pode passar, que a gente vem aqui nessa manhã. Então o título da nossa fala tem a ver com o fato de que a linguística é o que nos mantém na área de letras, foi a grande descoberta na graduação e a gente vive e faz linguística, e a gente acredita que ela possa fazer isso por vocês também, em alguma medida, não exatamente, cada trajetória e percurso é particular, mas se a gente puder inspirar vocês de alguma forma com esses conhecimentos, ficaríamos bem felizes. Eu ia falar antes que tanto o Valdir como a Elisa disseram assim, que despertou eles na graduação, foi a linguística, então eu só esqueci de falar. Eu, quando conheci o Matoso Câmara Júnior, não sei se vocês leram aqui, tem o Pablo, nosso grande matosiano, ele não gosta de ver isso com ele, mas é um grande conhecedor do Matoso, do Instituto. Quando eu li o Cedro do Matoso, eu pensei, nossa, isso aqui é muito legal. Eu entrei para ser professor de português, aí fui sendo professor de inglês, porque as pessoas me pediam para aula de inglês, eu tive oportunidade, né? Uma língua estava em expansão, então eu e meus colegas sabíamos um pouco já, começamos a dar aula. Mas quando eu li o Matoso, eu pensei, ah, é disso que eu quero dar aula, isso que eu quero saber. E aí, quando eu cheguei no mestrado, um outro colega nosso aqui hoje, que foi meu orientador, Sérgio Menuz, me apresentou um cara chamado Noam Chomsky. Aí eu disse, pá, mas esse cara, assim, o Matoso anda rápido, mas o Chomsky tá num outro nível, assim, né? O Matoso tá com carro esporte, mas o Chomsky tá de avião aqui. Aí isso aí, é lá que eu quero ir também. Então foram as duas inspirações. Mais ou menos, esse é um bom exemplo para o que está no quadrinho azul aqui atrás, que é a proposta dessa nossa fala hoje de manhã. Pensar que a linguística nos fornece dois elementos muito importantes na formação profissional de qualquer um, que são pressupostos de um lado, e também uma orientação com base nesses pressupostos para o que eu chamaria de boas práticas no exercício profissional, e aqui nós pensamos nas boas práticas na área da tradução e também na área do ensino-aprendizagem de línguas, não só de português, como de língua estrangeira. Pode passar. Sendo que por boas práticas, isso aqui é algo que, se a gente dá um Google, acha na internet como um termo aplicado a processamento na indústria. Por exemplo, boas práticas... na fabricação de pão tem a ver com lidar com insumos e chegar a um produto final que seja adequado. E aí a nossa pergunta aqui é o que é que seriam essas boas práticas? O que seria o nosso produto final, tanto na tradução quanto no ensino de língua? Então a gente pensa que a linguística pode nos ajudar e muito em boas práticas como identificar desafios ao processo de ensino-aprendizagem, discutir formas de enfrentar esses desafios, de elaborar propostas inovadoras, de desenvolver projetos conjuntos, de atividades interdisciplinares, porque pelo menos para mim, né, resumi bastante meu percurso, mas eu tive na atividade profissional desde o papel de professora até coordenadora de equipe. E eu busquei sempre muito na linguística subsídios, desde artigos com resultados de trabalho, até mesmo as teorias, para levar para as reuniões de formação de professores e a gente discutir as questões que estavam aparecendo em sala de aula com os alunos, né? Então, acho que isso é pensar no coletivo e buscar nesses fundamentos alguma coisa interessante para o fazer no ensino-aprendizagem. E em relação à tradução, não é bem a minha praia, daqui a pouco o Valdir vai falar sobre isso, em termos de pressupostos, mas eu acho que em termos de boas práticas, o que faz um tradutor ou um tradutor, eu que consumo obras, porque leio literatura, e a gente nota quando a gente diz, ah, essa tradução é boa, essa aqui não ficou legal. Ah, eu acho que é importante pensar que a linguística pode nos fazer considerar, né, voltar o nosso olhar para aspectos socioculturais que sejam relevantes em termos de conteúdo e forma para os documentos traduzidos. Também nos leva a pensar que criar e seguir guias de estilo e glossários pertinentes a certos temas, gêneros textuais, registros ou níveis de linguagem seja necessário. Então, a gente precisa trabalhar com essas noções de registro, de nível de linguagem, um enraizamento sociocultural que esse conjunto de teorias nos fornece. Pode passar.
Em termos de pressupostos, aqui quando elaborei esse slide, eu listei apenas alguns exemplos do que foi, assim, chaves que me abriram os olhos na época da graduação, que foi uma época sem internet. Tudo que era livro, não se publicava muito livro no Brasil naquela época, porque ele era mais conturbado em termos de economia, bastante pior do que ele é hoje. Então, a gente tinha xerox de obras que já eram bastante antigas, elas não tinham muita novidade, mas eu adorei saber as noções de gramática natural e gramática tradicional, porque como o Gabi, eu já dava aula particular de inglês, de português, eu era o que os professores do colégio consideravam, ah, ela é boa em línguas, assim, mais do que da área de exatas, que eu sofri um monte. Mas aí, eu fiz segundo grau, então eu tinha lá uma professora que me encaminhava umas aulas, dá umas aulas particulares de português aí para ela. Então, eu não estava indo no colégio, já funcionava assim. Então, meio que eu sabia aquilo que eram as aulas mais normativas, por assim dizer. E aí, saber que existe gramática natural, uau! Saber que tem uma pessoa que, a despeito das normas, da gramática tradicional, ela está pensando, ela está usando língua, isso foi uma chave, assim, me esclareceu um universo de questões. Pensar que as línguas naturais, elas têm uma organização interna, para além do certo e do errado, e que a gente tem que olhar esse nosso aluno na questão do ensino como alguém que sabe alguma coisa, não como alguém que não sabe ainda. Pensando no Chomsky, na capacidade humana para a linguagem, daqui a pouco o Gabriel vai ilustrar bastante bem, da gente ter um processador para a linguagem que separa o que é inteligível do que não é inteligível e justifica, portanto, os usos e a diversidade linguística. Funções da linguagem, quando eu penso sobre isso, eu tive um professor chamado Normélio Zanotto que nos abriu o campo para as funções da linguagem, e hoje em dia eu olho para o Valdir, tem tudo a ver com ele, funções da linguagem, enfim, pensar que a gente usa a linguagem para cumprir determinados fins e isso faz com que ela tenha diferentes configurações, eu não sabia disso antes de começar letras. Nossa, o que eu faço hoje, que tem a ver com sociolinguística, tem tudo a ver com linguagem e padrões culturais. Como é que a gente não lida como deveria lidar com linguagem e cultura, né? Porque ainda tem uma aproximação a se fazer com a antropologia, à vista. Eu acho que isso já é um dever estar com vocês, explorar essas questões. Pensar que se a língua é diversa nas suas manifestações, ela tem uma unidade e a via é de mão dupla, e a gente precisa considerar isso nas diferentes práticas, assim como o multilinguismo. Na época que eu fiz a graduação, se falava em bilinguismo. Multilinguismo já é um termo bem mais atual. Pensar que nós vivemos em sociedades multilíngues e podemos ser plurilíngues, isso faz a diferença na visão daquilo que a gente faz na sala de aula e na tradução. Pode passar. Então, essas sim eram ideias iniciais, tanto de pressupostos como de boas práticas, só para dizer o que a gente veio fazer aqui na Semana de Letras. E agora a gente tem alguns minutos dedicados à fala de cada um de nós. O Valdir, antes de começar, disse que eu não vou falar nada. Vai sim. Tem que falar. Eu passo a palavra para ele. Então, quando a gente dividiu aqui o nosso trabalho, eu imediatamente me candidatei a falar um pouquinho sobre a questão da tradução. Por quê? Porque a minha história dentro da academia, ela é feita de muitas reviravoltas, assim. Eu fui fazer letras por causa da literatura. Eu sempre fui apaixonado por literatura. E quando eu entrei no curso de letras, eu tive uma professora de sintaxe, eu sempre fui muito bom em sintaxe, espetacular. Eu me apaixonei pela professora de sintaxe, né? Me apaixonei pelo que... E ela conhecia muito bem o modelo gerativista, a professora Claudete Gomes. Não está mais conosco. Eu até dedico minha tese de doutorado para ela. Eu nunca vi alguém assim com aquela capacidade dele. Então eu fiquei encantado com aquilo. E aí eu achei que eu tinha que estudar aquilo. Eu tinha que estudar sintaxe. O Gabriel sabe disso. Eu acabei fazendo uma seleção de doutorado em sintaxe com o professor Mário Perini, uma vez. E aí eu optei por fazer o doutorado na PUC em semântica. Tal era o meu envolvimento com esse campo aí da linguística. E eu fiquei muito feliz com isso, né? Foi uma época muito boa para mim, que me levou a um mestrado em língua portuguesa e depois o doutorado, que acabei fazendo aqui na PUC, por uma série de questões, e que foi muito bom também, né? Então, essa foi uma grande reviravolta. Eu comecei na literatura e fui para
para linguística. No curso de letras aqui, eu entrei num concurso de sintaxe e semântica. Né? Um concurso híbrido que a URGS fez uma vez, que tinha 10 pontos de sintaxe, 10 pontos de semântica, e eles queriam alguém que fosse meio clínico geral no campo. Acabei fazendo o concurso e entrando. E eu sempre trabalhei com visão crítica da gramática, alguns de vocês podem ter sido meus alunos. Trabalhei muito tempo com morfologia e sintaxe aqui. E quando a Carmen coordenou o setor do português, a Carmen disse, tu tem que ir para semântica, tu tem que ir na aula da semântica. Retirei a volta de novo. Né? Fazia muitos anos que eu não dava aula de semântica. Eu dava aula de morfologia, sintaxe, visão crítica. Não, tu tem que ir para a semântica. Então, mas a Carmen inventou uma semântica que eu tinha que dar aula. Fui dar aula de semântica. E eu fui dar aula de semântica no bacharelado. A semântica que a Carmen inventou para mim foi no bacharelado. E aí, nova reviravolta, a tradução. Eu fiquei encantado com o que se faz na tradução. Eu fiquei, assim, encantado com o fato de que a diferença entre as línguas é uma questão cotidiana na tradução. Eu sou um professor apaixonado pela semântica, eu dou semântica na licenciatura, que eu gosto muito também, mas eu tenho que dizer para vocês que foi uma reviravolta na minha vida. Eu li muito sobre tradução e acabei dando muita aula no campo da tradução, acabei escrevendo livros sobre tradução, e então é um campo que hoje eu atuo como pesquisador, inclusive. Então, na distribuição aqui, eu disse para os colegas, deixem que eu fale um pouquinho sobre tradução, que é um campo que eu me interesso bastante. Eu vou passar um exemplo para vocês verem como a tradução, eu considero a tradução que eu chamo de um tema transversal à linguística. Não existe nenhum bom linguista desse mundo que não tenha pensado na diferença entre as línguas. Não existe. Se não pensou, é porque não é bom linguista. É simples. Todos os grandes linguistas do mundo pensam a diferença entre as línguas. Dão uma resposta para esta questão. Inclusive, alguns não levam em conta a questão, mas eles têm que se pronunciar sobre o fato de que existe um componente universal, afinal de contas, todas são línguas, mas existe um componente particular. Cada um é uma língua. Cada uma é uma língua. Então, entre a universalidade do fenômeno da tradução e a particularidade da organização das línguas, o linguista tem que, de alguma maneira, se posicionar em relação a isso. Todos os grandes linguistas fizeram isso. Saussure fez, Chomsky fez, Abbott fez, Halliday fez, todos os grandes linguistas disseram alguma coisa sobre o fato de que existe um elemento que unifica essa multiplicidade e existe um elemento que singulariza cada um desses elementos. Né? Então, isso para mim é apaixonante. Né? E acho, então, eu chamo isso de um problema geral de linguística. Todos os linguistas do mundo, não um problema de linguística geral, é um problema geral de linguística. O fato de que a tradução seja possível e o fato de que as línguas sejam diferentes e sejam línguas é uma questão importante no campo da teoria linguística. Considerem esse exemplo aqui. Esse é um exemplo que eu trabalho em aula com meus alunos. Quem foi meu aluno na área de tradução aqui sabe que eu trabalho com esse exemplo. E aqui diz o seguinte. Um dos textos da filosofia chinesa mais famosos e mais frequentemente traduzidos é o livro da Lei do Universo e Sua Virtude. Não vou pronunciar aqui, porque eu não me arriscaria. Né? Então, da autoria de Lao Tzu. Vou tentar aqui. Começa com as palavras, e aqui vem as palavras, né? Que eu também não vou me arriscar. Né? Entre as traduções correntes, né? Vejam, entre as traduções correntes que aqui citamos em tradução portuguesa, encontramos, eu faço uma adaptação aqui para vocês, vejam como foi traduzida essa passagem desse grande livro, desse grande texto da filosofia chinesa. Primeira tradução. O Tao que pode ser percorrido não é o Tao permanente e imutável. O nome que pode ser nomeado
não é um nome permanente e imutável. Vocês têm uma tradução. Segunda tradução. O caminho de que se pode falar não é um caminho invariável. Os nomes que podem ser nomeados não são invariáveis. Terceira tradução. O caminho que se pode, na verdade, considerar como o caminho é diferente de um caminho permanente. Os termos que se podem, na verdade, considerar como termos são diferentes dos termos permanentes. Última tradução. Todas traduções muito reconhecidas. Pode-se falar do tal, mas não do tal eterno. Os nomes podem ser nomeados, mas não o nome eterno. Então, vocês têm aí uma possibilidade. Pode mudar para nós. Então, com base nessas quatro traduções, não seria muito fácil decidir se elas remontam ao mesmo original. Essa é a grande questão. Vocês têm as línguas, vocês têm a universalidade da tradução, que afinal de contas se traduziu a vida toda, sempre para sempre. Esse é um fenômeno, né, universal. E tem o tradutor, na verdade é onde eu vou querer chegar, é no tradutor. Né? Então, em chinês não há distinção entre singular e plural, nem existem artigos. Então vocês vejam que isso dá uma dificuldade específica para a tradução. Então vocês podem ver... O que, que a gente pode analisar daquelas traduções ali? Dao pode ser traduzido por caminho, como em B e C. Eu não vou voltar lá, né? Mas vocês podem ver que em B e C eles traduzem Dao como caminho, né? Com a grafia tradicional. Tal como em A e D. Que, vou arriscar aqui, né? Óbvio que não é essa a pronúncia. Indica possibilidade, como em A, B e D. Tu pode voltar à lâmina anterior, tu és... Então, é uma possibilidade, veja, é a ideia, né, é uma modalização. Né? Ou ser um afirmativo, como em ser, na segunda ocorrência. Dao é interpretado como um verbo correspondente ao nome caminho, mas com dois sentidos diferentes, em A e C. Ou como um verbo diferente, em B e D. Vocês veem que as traduções são realmente muito diferentes. Né? Terceira observação. Não sei como é que se pronuncia, mas fei. Vamos fazer de conta que seja fei, né? Não sei como é que se pronuncia. É um tipo particular de negação, como se procura demonstrar em C. Na letra C vocês vão ver essa negação. Shang significa constante, imutável, eterno. E Ming significa nome ou termo. Vocês vão ver que algumas traduções usam nome e algumas usam termo. Por fim, no que diz respeito ao caminho, a palavra caminho... Os nomes A, B e D parecem afirmar que não se pode falar dos verdadeiros caminhos. Mas C indica que os verdadeiros caminhos não são permanentes. Então vocês veem que numa tradução fala que o verdadeiro caminho não é permanente, e em outras traduções não se pode falar dos verdadeiros caminhos. Então, que é uma interpretação. Estão entendendo? A gente chega em coisas completamente diferentes. Aliás, a gente sabe muito bem o que significa a leitura de grandes textos, de textos clássicos, textos religiosos, por exemplo, e a interpretação que esses textos têm em tradução e o que isso significa do ponto de vista político, cultural, de organização no mundo hoje. Né? Muitas guerras são feitas em função de interpretação, também de interpretação textual. Pode passar para nós. Só para constar 20 minutos para a gente ir para as perguntas, ok? Eu tenho que parar nesse minuto. Eu só quero deixar para vocês duas perguntas, ou três. Eu quero que pensar, isso pode ser depois para as respostas, para as perguntas que a gente pode vir a discutir. Que consequências tem nesse exemplo aí que eu trouxe para vocês em levar em conta que o signo linguístico é arbitrário? O que é a arbitrariedade do signo que o sociólogo diz tem a ver com tradução? Acho que é uma coisa que a gente tem que perguntar, né? Segunda pergunta, pode passar para nós. Que consequências há em levar em conta a ideia de sistema na tradução? Eu estou pegando aqui o Saussure. O Saussure diz que o signo é arbitrário, que o sistema, que a língua é um sistema. Qual é a relevância disso para a tradução? E a terceira pergunta, que consequências há em levar em conta a ideia de sistema de valores na tradução? O Saussure diz que o sistema é um sistema de valores.
Então, qual é o... A gente pode discutir isso depois no debate. São três perguntas que eu fiz a partir daquele exemplo, juntando teoria linguística, né? O Saussure diz que o signo é arbitrário, que a língua é um sistema e que é um sistema de valores. O que isso tem a ver com tradução? O que isso tem a ver com este exemplo de tradução que eu dei? A gente pode discutir isso depois, então, no momento. Desculpa. Eu prolonguei. Pode passar. Tem as palavras finais do eco. Ah, eu esqueci, mas é que eu tô com pressa, né? Não, bom, então, eu acho que eu sintetizo a minha apresentação aqui com vocês com essa passagem do Humberto Eco, num livro espetacular, que vocês já, quem é da tradução conhece bem, que é um livro que se chama Quase a Mesma Coisa, né? Experiências de Tradução. E Humberto Eco diz o seguinte: o que quer dizer traduzir? A primeira e consoladora resposta gostaria de ser dizer a mesma coisa em outra língua. Só que, em primeiro lugar, temos muitos problemas para estabelecer o que significa dizer a mesma coisa. E não sabemos bem o que isso significa por causa daquelas operações que chamamos de paráfrase, definição, explicação, reformulação, para não falar das supostas substituições sinonímicas. Em segundo lugar, porque diante de um texto a ser traduzido, não sabemos também o que é a coisa. Enfim, em certos casos, é duvidoso até mesmo o que quer dizer dizer. Então, veja que a situação é grave mesmo, em matéria de tradução, né? A gente volta para isso. Gente, deixa eu fazer uma propaganda rapidamente aqui. Nossa, eu sou também tutor do Pet Letra, que tem o Petiana Nath, por exemplo, que está assistindo. Nós temos um podcast chamado Soco de Letras, e lá nós temos uma série chamada Conversas com Tradutores. E a gente aprende muito sobre tradução ouvindo os depoimentos dos tradutores. A gente publicou só um até agora, que foi com o professor de grego aqui, o professor Léo, que fala sobre o processo tradutório da Ilíada, que ele fez e lançou recentemente. Mas temos mais uns 8, 10 episódios, assim, com os tradutores vão contar suas experiências. Então, eu recomendo. E muito da fala do Valdir se reflete lá nos episódios Conversas com os Tradutores. Agora, aí eu vou também, a minha parte da fala, gente, eu pensei em preparar sobre um assunto que me inquieta já há algum tempo, e agora eu tenho colocado no papel, assim, e tenho trabalhado com uma bolsa de iniciação científica e também com alguns orientandos, e os meus interlocutores mais próximos da pós-graduação, que são da linha de gramática e significação, que são o Sérgio Menuz, o Marcos Goldnadel, e em breve o Pablo, que está aqui, né? A gente tem conversado um pouco sobre isso, que é o ensino de gramática e como é que ele pode ser abordado hoje nas salas de aula. A gente tem uma reviravolta bastante grande, assim, um paradigma no ensino de língua portuguesa das décadas de 80, 90, 2000, 2010 e essa que está começando agora, de 2020, né? E uma reviravolta no sentido de que o ensino gramatical em si foi sendo repensado e sendo deixado de lado, de certa forma. E o ensino de outras competências comunicativas, então o ensino gramatical como uma competência metalinguística, digamos, né? De saber nomenclatura, de fazer análises morfológicas, análises sintáticas, foi sendo relegado ao segundo plano, e um ensino que privilegiou outras competências comunicativas de escrita e produção textual, de reconhecimento de gênero, de tipos de textos e discursos, foi sendo privilegiado. Então a gente vê um movimento acontecendo desde os PCNs, que começam na década de 90, até as legislações mais recentes, assim, que baliza o ensino de língua portuguesa no país. Então, a gente está, como pessoas com gramática, a gente está repensando o papel, assim, uma gramática formal na sala de aula hoje, onde é que ela poderia entrar. E eu trouxe algumas ideias, então, que eu estou esboçando aqui, e tratando, assim, como é que a linguística, nós três sendo linguistas, muitos de vocês sendo linguistas júniores e sendo linguistas de futuro, podem levar esse conhecimento de linguística de vocês aqui, se vocês forem atuar não só na tradução, como o Valdir falou agora, mas também na sala de aula. E a linguística que a gente aprende lá em conceitos básicos de linguística é uma ciência, né?
Então, a primeira, uma das primeiras falas que os professores dão é o que é linguística. Linguística é a ciência que estuda a linguagem. A partir dessa grande frase aí de efeito, a gente vai descascando assim, o que é ciência, o que é fazer ciência e o que é linguística, onde é que surgiu a linguística e o que é o seu objeto, né? Pois as ciências têm um objeto, sim, e qual é o objeto da linguística. E eu pensei aqui com a Elisa e com o Valdir, que sendo a linguística uma ciência, e a gente discute isso no livrinho aqui, o Elisa e o Valdir, justamente chamado Conceitos Básicos de Linguística, que a gente nem conceitos básicos na cadeira, né? Ela pode ser uma ciência natural, formal ou humana-humanística. Bom, sendo uma ciência, por que a linguística não está presente também nas aulas de ciências? Porque a gente pode pensar que tem uma decisão assim, ideológica, uma decisão corporativista, né? Por trás das decisões de que é o conteúdo das aulas, né? De quaisquer aulas que sejam. Conteúdo programático. Um dia, as ciências, é uma matéria ensinada já há muito tempo, né, nas universidades, nas escolas, um dia não se ensinava genética nas ciências. Eu não tinha muito conhecimento sobre base genética. Na Europa, aqui, hoje, todos nós estudamos genética. A seleção natural darwiniana, um dia não era ensinada nas escolas. Aí, um dia passou a ser ensinada. Tem corridas com barco, não devia se ensinar a evolução darwiniana nas escolas, mas hoje é ensinada. Tabela periódica dos elementos é ensinada na escola, não tinha, não foi. E eu fiquei pensando, linguística não é ensinada na escola. Assim, não deveria ser como a gente estuda aqui, mas o que é linguística poderia nos auxiliar para conversar com professores de ciências, por exemplo, nós, enquanto professores de língua portuguesa. Então, pensei numa coisa interessante, é uma conversa possível. Hoje, a BNCC fala muito de projetos multidisciplinares ou transdisciplinares, né? Projetos em comum entre as matérias. Entre literatura, história, geografia, e por que não entre língua portuguesa, biologia ou ciências básicas, né? Então, eu trouxe aqui algumas coisas que a gente poderia se aproveitar. Por exemplo, nós temos um método de investigação científica. Então, a gente estuda conceitos básicos de linguística e estudos linguísticos 1. A gente tem, por exemplo, faz criação e testagem de hipóteses sobre determinados fenômenos linguísticos. Quando a gente faz transcrição fonológica, a gente faz isso, né? Transcrição fonética, a gente faz isso. Quando a gente estuda alomorfia, a gente faz isso. Quando a gente faz uma árvore sintática, a gente faz isso. A gente cria hipóteses sobre como a língua está se estruturando naquele nível, né? E a gente pode vir com alguns exemplos para mostrar que aquela análise está errada. A gente pode ter reputação e elaboração de hipóteses. E uma coisa fácil de nós, professores de língua portuguesa, termos acesso, que os professores de ciência, química, física e biologia não têm, é que o nosso material de análise não depende de laboratórios sofisticados com tubos de ensaio, soluções químicas e modelos atômicos grandes ou microscópicos. Nós analisamos a linguagem, certo? Então, tem um grande sintaticista no país chamado Jairo Nunes, da USP, e ele diz assim, para a gente fazer sintaxe, eu preciso de duas coisas. Preciso de um João e um quadro negro com um giz. Porque as frases a gente pode pensar assim, o João quebrou o vaso, o João tem papel de agente, o João quebrou a perna, agora o João tem papel de paciente. Vamos analisar essa construção que é um verbo transitivo direto, como é que numa o agente é paciente, na outra, numa o sujeito é agente, na outra o sujeito é paciente. Então, tendo o João e o quadro negro, que a gente consegue fazer análise linguística. Ou seja, material empírico de análise do professor de língua portuguesa, se quiser fazer análise linguística, análise científica, é muito acessível, né? Independe assim, de custos altos de investimento. Você pode passar. Eu trouxe uns exemplinhos, né, que a gente trabalha, né, que para o meu aluno, provavelmente, já fez uma prova, uns exercícios em sala de aula. A gente tem, por exemplo, o apagamento do S no final de palavra, né? Isso é um fenômeno que acho que passa por diversas variedades linguísticas sociais, né? A Elisa vai falar um pouquinho depois sobre características sociais e a sua importância no estudo da linguagem. E esse aqui, o apagamento do S, a gente passa, acho que vários de nós usamos, independente de classe social ou nível de escolaridade, por exemplo. Então, eu tenho os livros, que eu posso muito bem pronunciar em alguns momentos, os livros. E aí tem uma diferença, né? Não a diferença... Não tem uma diferença em termos da proposição em si, né? Denotacional, os livros e os livros têm a mesma semântica básica, eu estou me referindo ao plural de livro.
mas tem uma diferença sociolinguística, né? Ela é marcada sociolinguisticamente, né? Então, uma diferença que eu estou aqui na frente de uma palestra, então, vocês, eu estou cuidando, estou monitorando a minha fala e eu não vou dizer assim, passa os slides. Eu, muito provavelmente, vou dizer, passa os slides. Então, tem esse meu monitoramento aqui. É uma coisa que a gente pode trabalhar, por exemplo, na sala de aula de língua portuguesa, mas também como um professor de ciências, vamos dizer como. E, mas temos outras palavras de boas lápis, a gente não diz os lápis. Qualquer, não tem nenhum falante do português brasileiro nativo que fala os lápis. Por que? Essa é uma pergunta que a gente pode se fazer. Daí que a gente pode começar a hipótese. Por que eu apago o S de os amigos, mas não apago o S de os lápis? Uma possível solução seria dizer, olha, eu apago o S quando ele marca o plural, quando ele faz parte do radical da palavra, não apago. Já estou fazendo uma análise aqui, né, gente? Análise no sentido etimológico da palavra, fazer uma quebra do meu objeto para pegar partes menores, porque eu já estou falando em marca de plural, já estou falando em morfema, né? Mas então, por que, que eu não tenho a palavra os mari? Eu posso dizer os mares. Eu apaguei aquele S que marca o plural, mas é que o S sozinho não marca o plural. Agora eu tenho uma marcação de plural que é ES. Então eu posso apagar todo ela, eu posso ser os mar. Então os mar é o mesmo fenômeno que os livros, certo? Mas um eu apago o S e o outro apago o ES. Qual é que é a regra que está por trás disso? Não é uma regra linear, de apagar o último segmento da palavra, de apagar o S. É uma regra que lida com um conhecimento cerebral nosso, na última análise, está presente no nosso cérebro. Diz assim, nós enxergamos palavras no singular e no plural, e nós sabemos que dá para apagar a marca de plural, seja ela qual for, seja só um S ou seja S. Eu posso também ter os leões, não vou ter os leões. Eu digo os leões ou os leão. Então, também a gente pode partir para esse tipo de análise. E vejam que é um conhecimento metalinguístico, né? E vejam que é uma coisa que todo mundo tem. Vou fazer uma análise, não preciso pegar aqui uma tabela periódica, de ensaio, soluções, vou fazer uma análise de uma coisa que está no quadro e está na cabeça das pessoas. Então, nesse sentido, assim, tem um movimento que advoga para a gente levar análises formais, né? Que a gente cuida da forma, para dentro da sala de aula. Não só de língua portuguesa, mas também uma conversa com o pessoal das ciências. E a distribuição dos pronomes tu, você e você. Daí trouxe um fenômenozinho ali de morfofonologia, né? Morfologia e fonologia. E agora um fenômenozinho sintático. Então, vou pegar umas frases e vou colocar assim, ó. Tu é meu melhor amigo, frase boa. Tu e a Maria são meus melhores amigos, frase boa. A Maria e tu são meus melhores amigos, frase boa. Agora uma frase ruim, mais ou menos, não sei, na minha intuição, né? Estou apelando a minha intuição, não sei se é mesmo de vocês. Eu não diria isso. Eu vi tu no cinema ontem. A minha frase que está pior assim, né? Para vocês é boa, mais ou menos? Eu vi tudo no cinema ontem. Mais ou menos é boa? Bom. Até pode. É piorzinha do que as outras, eu diria, né? É. Eu vi tu saindo do cinema ontem. Melhorou um pouquinho, né? Por que que melhorou um pouquinho? Eu vi tu no cinema, mais ou menos. Eu vi tu saindo do cinema. A gente vai partindo para a hipótese, né? Fazer uma análise, quebrar a frase, partir uma hipótese. Tu, quando era lá em cima, tu é meu melhor amigo, é boa porque tu é sujeito. Tu e eu vi tu no cinema é ruim porque tu é objeto. E eu vi tu saindo, tu é o sujeito do saindo. Está dentro do objeto, mas ele também é o sujeito do saindo. Então já melhorou um pouquinho. Então são análises formais que a gente vai fazer. Os meus pronomes, você e você. Passa adiante, por favor. Só para falar 10 minutinhos, mas terminem o tempo de vocês. Tá. Vou colocar sumindo. É só vez. Tá, desculpa, gente. Sumiu meus slides, roubaram. Entrou um vírus no computador. Volta ali, por favor. Sumiu, deixa. E foi meu aluno, vai descobrir em aula, senão eu converso depois na hora das perguntas também, porque faltam 10 minutos. Mas eu também, sumiu. Eu entendi você. Até depois a gente. Outros exemplos que a gente pode falar. Obrigado por trabalhar. Mais... Deixa para depois. Deixa para depois. Deixei para depois. Eu e o Eduardo, a gente estava controlando o tempo aqui. Que bom que são 10, porque para mim aparece 3 aqui. Mas vou tentar fazer o meu melhor. Pode passar. Eu pensei em falar com vocês sobre variação linguística. Até comentei com o Gabriel e com o Valdir, que há um tempo atrás, mesmo na sala de aula de letras, disse, olha, variação a gente não ensina. Porque variação a gente produz. Nós produzimos variação. E foi um salseiro, um fuzuê naquela aula de conceitos básicos. Depois eu fui lá dar um Google e tal, o que tem de material na internet sobre variação linguística, esqueminha,
aulas, encontrei o material, assim, professora dando aula no sétimo ano de variação, e a gente abre aquele material e variação linguística aparece lá, diatópica, diafásica, diamésica, é uma tipologia, as variáveis são morfológicas, são fonológicas, e assim me pareceu transformar um conteúdo com um imenso potencial em algo que se, depois vai ser cobrado em provas. Então, a minha fala aqui, ela convida a repensar a variação, o modo como a gente pode agir com variação na sala de aula, orientando boas práticas a partir de pressupostos como esses. Que se a gente desprestigia a variedade de fala de alguém, a variedade resulta de variação, a gente está desprestigiando a identidade dela e está agindo preconceituosamente. Essa é uma definição que está no WISE de preconceito, que é a gente ter uma opinião sem exame crítico, uma ideia desfavorável, um sentimento hostil ou ser intolerante em relação a linguagem, falar ou tecer comentários em relação a variedades ou variantes, vai por esse caminho. Então, isso é um viés importante que a linguística dá, pode passar. O fato de que, então agora a gente, antes o Gabi deu um exemplo sobre a marcação de plural e a gente poder falar os livros, na verdade a gente tem valores sociais projetados ou indexados por certas variantes linguísticas e isso é sempre projetado a partir de algo, nesse caso a norma. Norma padrão nas sociedades letradas, ela funciona como um norte que ou inclui ou exclui, ou você sabe ou você não sabe. Então, em alguns momentos, em certas situações sociais, nas interações que são diversificadas, utilizar certas variantes nos é cobrado, e se a gente não tem, a gente está de fora, ou é menos. Ou, né? Então, é importante a gente pensar em se formando em letras, o que é que significa saber a gramática tradicional e as normas da gramática tradicional e operar com elas de um lado, saber o que está fazendo com os alunos quando trabalha com essas lições, que é, no fundo, capacitando para perceber essa ideia geral da minha fala aqui, tanto para norma padrão como para a variação em si. Quando a gente opera com variação e ensino, não está lá para mostrar para a pessoa uma coisa que ela faz ou que ela produz, mas para sensibilizar para os usos, para as diferentes circunstâncias ou demandas que estão aí na nossa vida em sociedade, o que fazer com a linguagem e dar o devido espaço, o devido reconhecimento à variação e às formas variáveis. Aqui embaixo do slide tem um exemplo de uma variação que é percebida acima do nível da consciência, ela recebe metacomentário, as pessoas dizem que está certo e está errado, que é justamente o exemplo de singular e plural, as coisas e os tomates, valorado negativamente em certa circunstância, quando se eu vou sair, eu digo, peraí, eu já vou trazer os tomates para salada. Isso está bom na minha comunicação do dia a dia, mesmo eu sendo linguista, sendo professora, enfim. Mas tem outras formas variáveis que a gente produz e não sabe, porque não tem lição da escola que nos chame a atenção para isso. Aqui embaixo tem um exemplo que é mão de gente, quantidade de coisa, o nome do nosso estado, a gente fala Rio Grande do Sul, com muita facilidade, em vez de falar Rio Grande do Sul ou monte de gente todas as vezes em que fala. A gente promove, assim, fazendo um processo variável chamado aplologia sintática, no encadeamento das palavras na frase, afeta sequências de sílabas com tã e dã, e para nós está bom, e se a gente precisar falar devagarinho, vai falar Rio Grande do Sul, mas, a depender do correr da fala, está ok. E a pergunta que a gente se faz é por que é que em alguns casos de variação, como dos tomates e as coisas, nós podemos ser rotulados e ao falar Rio Grande do Sul está tudo bem, obrigado. Então é esse um princípio de conversa legal que a gente pode ter com os alunos, mostrar que sim, existe variação e variáveis de diferentes instâncias, algumas delas a sociedade enxerga e rotula e outras não. Então isso é uma boa pauta para investigação científica da linguagem, pode passar. Eu acho que a gente precisa, como profissionais da área de letras, admitir que, do ponto de vista científico, não há variedade de língua ou língua melhor ou pior, há diferenças, e que esse prestígio social que as variedades e as variantes têm, ele é relativo. Primeiramente, há as lições da norma padrão, e depois aquilo que os cientistas sociais chamam de gosto. Na vida em sociedade, a gente desenvolve gostos para hábitos de
vestimenta, de culinária, e também tem os da linguagem. Tipo, não fala como eu falo, fala diferente, gosta ou não gosta. Mas o que, que a gente faz na vida e em sociedade? A gente recolhe o gosto, ou deveria recolher o gosto. E não sair por aí rotulando os outros, porque eles falam de uma maneira diferente da minha e eu não gosto. Não vou entrar em nenhum dos múltiplos exemplos que a gente vê aí de debates ou discussões na internet, que nós já estamos aqui pelas tampas, mas pensar somente sobre isso. É, eu estou aqui numa discussão sobre certo e errado ou sobre uma coisa que eu acho feio ou não gosto. A questão dos gostos, ela deveria ser resolvida de uma maneira tranquila, mas mereceria destaque ou debate nesses cenários que a gente vai. Pode passar. Esse é um exemplo só para mostrar que a escrita, de alguma forma, porque a gente pensa na escrita como uma forma de expressão que ela é homogênea e ocorre numa forma só que ela também pode, em alguma medida, acolher variação, nos limites em que é a possibilidade. A gente tem expressão da variação na literatura, aqui um exemplinho que vem lá do Guimarães, do Tutameia, o conto sobre a escova e a dúvida, um personagem que fala, o senhor ponha perdão para meu pouco ensino, e olhava como uma lagartixa coisada, que a gente vê é errada. Então, ali grifei em azul algumas formas que não estariam corretas, entre aspas, para a norma padrão, a gramática tradicional, e também me chama a atenção da pessoa falando isso e dizer, eu olhava como uma lagartixa, estou interpretando que ela está toda encolhida e as pessoas se sentem muito assim, olha, não repara no modo como eu falo. É, mesmo assim, em família, outro dia me encontrei com minhas cunhadas e elas me revelaram na descida do elevador, aí a gente cuida com o que fala quando está contigo. E é um efeito que eu não gostaria de causar para ninguém, porque isso coloca em risco a minha própria humanidade, minha sociabilidade. Né? Existe uma persona, Elisa, linguista e professora, que no ambiente familiar nem deveria estar. Mas vejam o quanto as pessoas nas relações humanas projetam. Projetam em termos de identidade, nos cobram e também são cobradas. Eu acho que é nesse sentido que as nossas aulas de variação, especialmente as do ensino médio, deveriam nos conduzir, pensar nas questões da sociedade, da sociabilidade, da humanidade, enfim. Já estou me encaminhando para o final, Eduarda. É, o que, que a gente pode ensinar? Pode passar. O slide de antes dizia que a gente ensina a linguagem para as pessoas, especialmente a variação, para capacitá-las a agir no mundo. E nisso a gente opera com algo que chamamos de competência comunicativa. Competência comunicativa está na LDB desde os anos 90. Mas dando aula de tópicos de sócio aqui na graduação, que é eletiva para letras, uma aluna no final da aula disse, nossa, primeira vez na letras que eu ouço falar de competência comunicativa, que antes a gente abordava ou vê competência linguística e acho que só, né? Mas existe uma competência que faz parte do nosso conhecimento de língua materna sobre as palavras e os enunciados, como elaborá-los e que escolhas fazer para melhor nos comunicarmos em certas situações. Situação social se estabelece sempre que duas ou mais pessoas estão juntas, presencialmente ou virtualmente. Então, é nesse sentido que os exemplos que eu dou aqui, ou o exemplo, vão. Acho que a gente pode falar de variação linguística como um ponto de partida para as aulas de gramática tradicional. Isso também pode ser um tópico de pesquisa sobre o diferente valor que as variantes têm nas distintas circunstâncias de uso. Pode passar. Esse ponto de partida para o professor significa para ele e buscar nos resultados de pesquisas sociolinguísticas o que se sabe a respeito, por exemplo, do imperativo verbal. Essa foi uma variável de estudo da professora Maria Marta Pereira Scherri, que é um expoente dos estudos sociolinguísticos de variação no Brasil, e a professora Maria Marta publicou no livro dela, num trabalho de 2005, um capítulo intitulado A Norma do Imperativo, Imperativo da Norma, uma reflexão sociolinguística sobre o conceito de erro, e aí ela relata alguns resultados como o que está ali em azul. A forma imperativa a partir do indicativo, anda, dá, é o que predomina no português brasileiro, falado no sudeste, no sul e no centro-oeste. Nas outras regiões é ande,
fale de, é diferente, e isso constrói regionalidades. Já a forma imperativa a partir do subjuntivo, ande e de, predomina no português escrito, independentemente da região. Então, aqui a gente tem um recorte do tipo, embora a gente use na fala, anda, me dá aqui, são dois pila aqui no sul, a gente usa isso na fala, mas na hora de escrever, a gente opta pela forma de terceira pessoa, porque parece, segundo os relatos, que suaviza um pouquinho a ordem ou a imposição. O que se pode fazer, pode passar, em termos de atividades para os alunos? Vial, o sobrenome da Ana, a Ana publicou um artigo, escolhi esse exemplo porque esse texto de 2012 é uma publicação na revista Bem Legal, que é aqui do Instituto de Letras, já devem ter ouvido falar dessa revista, e ali os autores dão depoimentos de atividades que foram por eles propostas e que funcionaram, que são ok, então estão fazendo circular esse conhecimento. Eu achei que aqui para esse momento, falando com os alunos de letras, a gente também tem que ver o que os alunos de letras fazem. O que fizeram, então, a Ana Vial e seus colegas? Propuseram uma unidade didática chamada Publicidade Responsável e eles previram, entre as atividades, pesquisar ou levantar formas imperativas e outros recursos linguísticos e visuais usados em peças publicitárias, coisa que os alunos amam fazer. Depois, quando o material chegou à sala de aula, examinar o material e discutir sobre a adequação e os efeitos expressivos, tanto da linguagem como das imagens, e elaborar textos ou peças publicitárias em diferentes mídias usando formas imperativas. Então, sim, a gente precisa das aulas expositivas sobre o imperativo, como é que ele é composto, mas a gente também pode transformar, mostrar que tem variação e transformar isso num tópico de pesquisa para construir em torno de variação. Já indo mais para os finalmente, então, o que é que se pode falar ou se poderia dizer a esse respeito? Que independentemente do item de conteúdo em questão, a gente sugere realizar a pesquisa. Tanto o professor na preparação da aula, quanto o aluno realizando atividades. E em termos de variação, pensar que a aula não é de variação em si, dizer a tipologia, os tipos de variação, os tipos de variáveis, isso é cansativo. Acho que a aula pode ser em torno de variação, a variação como um fenômeno com o qual a gente constrói sentidos. A gente significa na literatura, a gente significa nas mensagens, quando vai trocar mensagem com as pessoas, e isso requer de nós levar em conta os efeitos de sentido, o que a gente evoca dizendo oi em vez de dizer bom dia. A gente não precisa fazer só a pragmática para isso, mas existe uma pragmática da variação linguística que está em jogo sempre que a gente faz escolhas. As escolhas, elas nunca são assim de graça. Tudo significa e a variação significa, essa a lição aqui. Tem o último slide, então, para encerrar. Eu acho que, como palavras finais sobre linguística, na formação dos profissionais de letras, na sua permanência na área, qualificação da sua atividade, é sempre bom a gente pensar que, embora sejamos especialistas, nós somos também usuários. E enquanto usuários de língua e de linguagem, a gente produz e a gente interpreta não só a variação, mas qualquer fato de linguagem. É importante pensar que nós somos estudiosos, a gente nunca deixa de ser, acaba letras, mas segue sendo estudioso de língua e linguagem. E assim fazendo, nós nos encaixamos na roda, nessa roda que gira, nessa engrenagem de uma linguagem sempre em movimento, em razão da relação intrínseca, indissociável entre linguagem e sociedade. Era isso. Não sei se vocês querem dizer mais algumas palavras. Tá, encerramos por aqui. Obrigada. Ok, antes da gente abrir para as perguntas, então, só para vocês da lista de presença, quem é da URGS colocar número de matrícula e nome, quem não é CPF, RG e os outros dados, né? Para contar também para certificado, horas complementares. E agora a gente vai abrir para as perguntas. A pergunta pode ser feita em até 2 minutos e daí os professores têm até 4 minutos para responder. Todas para o Valdir, pode fazer, que adora. Ele levantar a mão, se tiver perguntas. Entende? Eu tenho. Dá para colocar no slide a foto do Valdir Feliz? Eu quero ver. Ah, que mentira, que coisa horrível. Podiam perguntar se eu um dia já dei aula fazendo isso, sim. Coisa é isso, né?
Em algum momento da minha carreira, eu fui professora na UX e depois eu vim para cá. Eu fui professora na UX de 92 a 2010 e fiz o mesmo concurso que o Gabriel. Porque ele queria botar a foto, eu já não estava assim. Até hoje de manhã, olhando uma foto, sabem o vocalista do The Cure, uma banda antiga? Era dessa época, gente. Isso aí é toda uma elaboração, não coube, não pude nem botar o barrete, porque não cabia. Mas só queria dizer para vocês que em algum momento das aulas, falando sobre isso, para turmas de letras, eu acho que era ainda da UX, algum aluno, nesse momento das perguntas, levantou a mão e disse assim, ah, mas a senhora não sabe, a senhora só dá aula aqui na universidade, a senhora não dá aula em colégio. Eu disse, gente, eu dei muitos anos de aula em colégio, inclusive uma disciplina era para ensino médio, havia uma professora de redação, eu era professora da gramática. Os alunos amavam a prof de redação e odiavam as aulas da gramática. O que a gente faz ou podia fazer para as aulas serem interessantes? Então, não é um chute qualquer o que aparece aqui, mas resultado de experiência. Claro que agora, nessas alturas do campeonato, a gente especializou e está mais na universidade. Mas tanto nós três, eu não sei se deu aula no colégio, mas a gente já circulou bastante por aí. Meu marido brincava, era um Fiat Uno, cheio de livro no banco de trás, correndo pela cidade, dando aula em vários colégios, né? E aí a gente aprende um montão e faz falta. Linguística e o embasamento científico fazem falta para dar autonomia para as pessoas, né? Isso, para o professor não se sentir tão para baixo, assim, em alguns momentos em que somos demasiadamente questionados. Alguém tem alguma pergunta, só para confirmar? Então, os professores podem finalizar a apresentação, se tiverem mais considerações a fazer, mais alguma coisa a falar. Já passou, já terminou as perguntas? Ah, mas deve ter alguma pergunta. Ou depoimento. Fala, Bárbara. É a Bárbara, a Gabi, aquele... Você nos pronomes? Acho que vai ter que tirar da cabeça. Qual era o teu exemplo? Deixa eu falar então um pouquinho. O Gabriel deu vários exemplos e eu não consegui analisar os meus. Na verdade, quando eu trago o exemplo da tradução para vocês e mostro as quatro possibilidades de tradução que são feitas aí, que são elaboradas, e eu faço três perguntas, o que a noção de arbitrariedade tem a ver com isso? O que a noção de sistema tem a ver com isso? O que a noção de valor tem a ver com isso? É também na mesma linha do que o Gabriel e a Elisa estão trazendo. A linguística não é algo separado da prática que a gente vai ter que fazer no resto da vida, né? Por que o tradutor precisaria saber da arbitrariedade do signo? Por que ele teria que saber da noção de sistema, né? Por que isso é importante para ele? Vejam, quando o Saussure diz que a língua é um sistema de signos, ele está dizendo ao mesmo tempo uma coisa universal e uma coisa particular. Ele está dizendo, é universal que as línguas são um sistema. Não há língua que não seja um sistema. É particular cada sistema. Então vejam. Quando o Saussure diz a língua é um sistema de signos, ele está dizendo simultaneamente algo que é da ordem do universal, todas as línguas no mundo são sistemas de signos, e ao mesmo tempo ele está dizendo uma coisa particular, cada língua é um sistema específico, né? Então, cabe exatamente, o tradutor ele vai trabalhar nessa linha, né, do que faz parte do geral e do que faz parte do particular, né? A noção de arbitrário, por exemplo, né? Isso tem a ver com a ideia de contingência, necessidade de contingência, né? Isso está lá no Hegel, né? A noção de necessidade de contingência. O que significa? É necessário que seja assim, mas é contingente como é. É necessário que seja um sistema, mas é contingente o sistema que é. Então, vocês estão entendendo? Quando a gente faz uma tradução, a gente está lidando com valores. Portanto, a gente está lidando com valores. Às vezes, é muito difícil dizer numa outra língua, estabelecer as mesmas relações de valores
que se tem uma determinada, um texto numa determinada língua. Eu sou tradutor, eu acabei me transformando em tradutor e sei, e vocês que são da tradução sabem exatamente do que eu estou dizendo. Então, a ideia de que um sistema é arbitrário, a ideia de que cada língua é um sistema, mas é um sistema, né, isso opera cotidianamente na prática do tradutor, né? Porque, na verdade, ele vai ter que se valer disso, inclusive, para justificar suas escolhas, quando ele lá publica uma tradução ou quando ele atende um cliente, né? Quando ele vai atender um cliente, ele vai ter que justificar suas escolhas, né? Então, eu acho que a linguística, ela tem muito, eu não acho que a tradução, o fenômeno tradutório pode ser reduzido à linguística. Óbvio que não, né? É evidente que não, né? Grandes filósofos tratam sobre tradução, né? O volume, o Michel Serres faz um volume inteiro sobre tradução, né? Então vocês vão ver que o Paul Ricoeur vai falar sobre tradução, a filosofia, a literatura, muita gente, muitos campos falam sobre tradução. Mas eu acho que a linguística tem algo a dizer sobre a tradução, que não se limita à produção de ferramentas e coisas, também inclui a questão das ferramentas, mas não se limita a isso, né? Então eu acho que eu quis trazer um pouco da provocação disso para vocês. Eu sou um professor que gosta de teoria, né? E gosto que vocês pensem teoricamente a prática, né? Pensar, por exemplo, o fato de que a traduzir é a leitura de uma escrita e a escrita de uma leitura. É fundamental traduzir é ler uma escrita e escrever uma leitura. Bom, a gente introduz aí um outro elemento, que é a questão do tradutor. Explica um pouco o que eu estava trazendo lá. Pode passar, por favor, nos slides. Então, eu vou falar rapidamente sobre o exemplo que o Oshay teria enviado. Esqueci. Não, eu Pode, eu tinha aqui. Um próximo, acho. Mais um. Aí. Então, eu estava pensando na discussão de análise do sistema, do funcionamento das regras gramaticais, colocação pronominal. Em português, envolvendo esses três pronomes. Hoje é um fenômeno que a gente percebe bastante, até a mídia popular tem falado nisso, que é a substituição do pronome você pelo tu, né? Então, se alguém convive com crianças, aí percebe que as crianças usam muito mais você de forma muito mais frequente do que a nossa geração usava por você. E aqui, se a gente fizer as análises trocando tu por você, que era no próximo slide, uma coisa mais ou menos assim, a gente percebe que o você fica bem em todos os contextos, que tu fica bem, inclusive, no contexto que tu soma mais ou menos, né? Então, pode ser você, meu melhor amigo, você, Maria, são meus melhores amigos, a Maria e você são meus melhores amigos. Eu vi você no cinema, perfeito, agora não tem mais aquele ruído, né? E eu vi você sempre no cinema, então você é um pronome mais polivalente na sua distribuição sintática, né? Isso por alguns motivos que, né, a gente pode debater depois. E tem uma outra, um próximo passo aí da evolução linguística, que é o pronome C, que a gente escreve CE ou só o C, né? Tipo assim, você sabe disso, você sabe daquilo. E o C, ele é mais reduzido do que você, o que é interessante, né? Porque ele mostra que não é uma cadeia hereditária, assim, né? De vossa mercê, passou a vossa mercê, que passa a você, que passa a ser. Não, o ser é uma especialização do pronome você. E o pronome você se mostra bem na língua quando ele já tem até uma especialização própria dele, né? Então, se a gente botar o pronome ser ali, a gente vai ver que fica bem na primeira frase, né? Ser meu melhor amigo. A gente fica bem na segunda frase. Ser e Maria são meus melhores amigos. Fica ruim na terceira frase. A Maria e ser são meus melhores amigos. Isso não dá. Fica ruim na próxima frase, eu vi C no cinema ontem, é ruim. E a última, mais ou menos, aqui tem muita variação de julgamento. Eu vi C saindo do cinema ontem. Essa é boa para vocês, eu vi C saindo do cinema ontem. Tem variação de julgamento, né? Mas já é melhorzinho do que eu vi C no cinema ontem. De novo, porque o C está como sujeito aqui. Então são coisas para a gente pesquisar, por exemplo, qual é, que é a diferença entre tu e você? Né? Não diferença sociolinguística, que é um viés que a gente pode dar, mas uma diferença estrutural em termos da cadeia sintagmática. E qual a diferença entre você e ser? Então, são hipóteses que a gente vai formulando. Né? Então, quando a gente faz a aula de linguística, a gente aprende isso. Eu acho que é uma coisa que dá para levar para a sala de aula também, né? Porque
assim, desperta o pensamento metalinguístico do aluno, né? E é um apartamento, é um pensamento científico, né? De fazer análise, de quebrar partes, de usar um pouquinho o vocabulário técnico, né? Sujeito, complemento verbo, gerúndio, e de propor hipóteses, né? E depois refutar aquela hipótese, propor uma hipótese melhor, assim que a ciência funciona, basicamente. Então esse seria o exemplo. Obrigado aí, Bárbara. Só para complementar uma coisinha do Gabriel, vocês veem que interessante as análises que a gente está tentando fazer aqui, que na verdade, do meu ponto de vista, impera aqui a máxima sociana. O ponto de vista cria o objeto. O Gabriel acaba de dizer, dá para fazer uma análise na linha do que a Elisa faria, mas dá para fazer uma análise na linha do que eu estou fazendo aqui para vocês. Ó, eu estou olhando para a sintaxe, ela estava olhando para a variação. Vocês estão entendendo? O objeto em linguística ele não está pronto na natureza. Ele não é um objeto como o objeto da física, da química. Eu não encontro ele. Eu construo ele. Essa é uma máxima sociana. O ponto de vista cria o objeto. O objeto não está pronto, ele é construído em linguística. Eu posso construir um ponto de vista sintático sobre esse fenômeno e eu posso construir um ponto de vista variacionista sobre essa mesma questão. Posso construir um ponto de vista enunciativo sobre isso aqui. Então, mas entre o tu e o se e o você, essencialmente não tem nenhum deles. Estão entendendo? E tem todos. Se vocês quiserem, não tem nenhum e tem todos, porque é o ponto de vista que cria esse objeto. O objeto não está pronto no mundo. Isso é fundamental para a gente que está fazendo linguística. Isso está lá no nosso bom e velho Saussure, né? Também é o ponto de vista que criou essa mesa, esse encontro, quando o Wellington fez o convite. Ah, professor Elisa falou alguma coisa de linguística. Eu disse, gente, não posso falar sozinha. Ai, a querida da Elisa. Para mim, trabalhar com linguística sempre foi também participar de grupos de estudos. Sempre me trouxeram muita coisa. Não é à toa que conseguimos escrever esses dois livros. Isso aqui foi filho de pandemia, sabe? De quarentena, em casa. Mas para as pessoas que estão aqui, que são meninas na ciência... tenho o prazer de dizer que consegui com o Gabriel e com o Valdir algo que pode ser raro na academia, em qualquer instituição, a mulher ser ouvida. Não vou fazer uma fala feminista aqui, muito embora eu acredite que é importante a gente se posicionar. Nem sempre na minha carreira acadêmica eu fui ouvida, em geral eu não sou. Até porque eu tenho assim, um perfil um pouquinho mais... como é que o pessoal me denomina? Eu não apareço muito, porque eu não curto estar na vitrina. Mas eu participo de reuniões, eu realizo atividades. Já vivi muito no mansplaining, né? E o fato de eu ter chamado o Valdir e o Gabi para a mesa tem a ver com o potencial ainda a explorar. Eu acho que em relação à participação, à presença feminina, em ocupar lugares, ainda há passos a ser dados. Né? A gente tem as diretoras, a Márcia, a Carmen aqui, elas sabem o quanto pode ser difícil, eventualmente, em reuniões, eventualmente, porque não é sempre. Como não é sempre aqui, a gente conseguir ser ouvida, a gente tem que insistir, dizer as mesmas coisas. E no caso dessa parceria que aqui está, não precisamos insistir em nada. Então, a gente também, eu queria deixar esse recado com a nossa presença aqui. Passos foram dados, ainda há o que alcançar, mas já existem vitórias, né, em relação à parceria, invistam em parceria, em grupos de estudo, em interlocução, isso é fundamental. Um passo em relação a lutas sociais, e a linguagem ela é um reflexo de lutas, ela constrói as lutas, ela também reflete. Nenhum de nós aqui é uma pessoa preta. Isso tem a ver com uma certa época, existe aí nesse polo, nessa linha, a gente tem centro e periferia o tempo todo, eu acho que a gente tem que conquistar meninas na ciência, pessoas negras na ciência. Eu acho que muitos espaços na academia precisam ser abertos. Quando a gente colocou aqui as nossas fotinhas, a gente alcançou alguma coisa importante, que é o interior veio para a capital. Ijuí, Caxias do Sul, São Leopoldo nem é tão interior assim. Mas já chegou, mas eu me lembro de algumas piadinhas e coisas que me disseram quando eu vim fazer o mestrado aqui. O pessoal achar
Caxias do Sul, é o pessoal da roça, da colônia, da polenta. Né? Uma professora, inclusive, disse, ah, não fala saco bolacha lá em Caxias? Eu disse, gente, né? A gente estranha, como assim? Né? Eu nem entendi, e o colega teve que traduzir para mim a piadinha da professora. Mas a gente se sente mal com esse tipo de... por não entender a piada, não entender de onde ela sai. E eu acho que a gente tem que avançar muito. As aulas de língua, linguagem e pesquisa, elas são muito importantes. A gente se perguntar, não é à toa. Nenhuma discussão de língua é à toa. Nenhuma reflexão sobre... a adequação da linguagem na tradução é à toa. Não é à toa tentar equiparar a linguística com outras ciências. Só a gente tem que se mostrar como cientista. Espero que o fato de vocês terem vindo nos ouvir hoje de manhã signifique que vocês compreendem linguística como ciência, como potencial, e não como o que é cálculo para engenharia. Ai, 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 meu Deus. Porque parece que a linguística enquanto disciplina, ai, não, tem que assistir aula de linguística. Quando, na verdade, ela pode abrir muitos horizontes e pode compor com vocês histórias muito bonitas, trajetórias brilhantes, né, que... deixamos aqui como contribuição. Muito obrigada por sua presença hoje nessa manhã. Certo, pessoal, só para finalizar, agradecer aos professores pela presença, pelas falas, vocês também por terem vindo, né, nessa palestra da nossa Semana Acadêmica da Letras. Lembrando que hoje à tarde a gente vai ter uma aula pública sobre crítica literária antirracista, a 1h30, e também a 1h30 um seminário sobre a necessidade de revogação da reforma do ensino médio, que é muito importante para todos nós que somos da licenciatura, do bacharelado também, porque é uma questão de, né, de educação pública, enfim. E acho que mais alguém não tem nenhuma pergunta. Se tiver perguntas, os professores estão disponíveis também para tirar quaisquer dúvidas, curiosidades. E é isso. Muito obrigada. Obrigada, Eduarda. Obrigada, Cel, pela oportunidade. Obrigado. Obrigado. Eu acho que